Em Governador Valadares, a Secretaria de Saúde pede que pais e responsáveis não deixem de levar as crianças de 1 um a quatro anos para serem vacinadas contra a poliomielite. Na cidade, a baixa adesão à campanha preocupa as autoridades. De cada dez crianças, quatro receberam as duas gotinhas. A imunização contra a poliomielite foi prorrogada até a sexta-feira. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde, um dos motivos seria que os pais ou responsáveis. Podem ter baixado a guarda no compromisso de levar os pequenos para serem vacinados. A campanha de vacinação contra a poliomielite é destinada a crianças de 1 a 4 anos. Segundo a coordenadora do setor de imunização, pouco mais de 40% deste público foi vacinado. A única forma de evitar a poliomielite é exatamente isso aí. Vacinação. Né? Por que, que nós conseguimos acabar com a poliomielite no país? Porque os pais, antigamente, eles aderir, aderiram às campanhas, né? eles é, participavam realmente, levavam todos os seus filhos. Às vezes, num sábado de campanha, a gente vacinava. 10, 12 mil crianças em um único dia. Né? É, é, e muitos vacinaram, vacinavam antes e logo depois. Não existia essa de ficar prorrogando. Márcia ainda explica que a doença é considerada grave e pode causar paralisia infantil. A poliomielite é considerada uma doença grave porque ela pode levar a lesões é, é, graves, sequelas né, sérias. É, e pode levar também a óbito. Né? A poliomielite: às vezes a, a, a criança adquire a poliomielite e ela tem sintomas muito leves que nem imagina que está com poliomielite. Mas aí é um grande risco, porque ela está com a doença e está ali contaminando, né disseminando esse vírus, podendo contaminar outras pessoas não vacinadas. Então, isso aí. É um problema sério. Duas gotinhas que podem salvar. Para a mamãe Clarissa, a filha de quatro anos não terá de enfrentar os sintomas da poliomielite. Então a gente tem que aproveitar a campanha para atualizar e o cartão de vacina dos nossos filhos, com certeza, não podemos deixar passar essa oportunidade. Quem também voltou para casa tranquila foi a mãe do Vitor. Flávia não deixou de levar a criança para ser imunizada. A gente está sempre. Olhando, trazendo aqui para as meninas avaliarem se tem mais alguma, né, para o que ficou para trás, é importante. A Secretaria de Saúde faz um alerta aos pais e responsáveis para não baixar a guarda quando o assunto é proteger os pequenos. Infelizmente os números são péssimos, né? Nós não chegamos a 50% ainda é, e estamos aí entre de 43 para 44% apenas. Das crianças é, é, que receberam essa vacina tão importante. São apenas duas gotinhas que salvam vidas.